nunca disse adeus através de uma oração. Senhor, eu sou tão falho e imperfeito. Até o profeta Elias disse adeus certa vez, debaixo de um pé de zimbro. Toma agora a minha vida, pois não sou melhor do que os meus pais. Elias abriu mão de ser profeta. E às vezes nós abrimos mão do chamado de Deus para as nossas vidas. Queremos desistir de tudo, mas é nessa hora que Deus aparece e fala conosco e nos anima. Eu disse a Deus que não mereço tudo aquilo que Ele fez por mim, que sua misericórdia foi quem me trouxe até aqui, que sua bondade e sua compaixão me alcançou. Eu disse a Deus, sou falha e imperfeita, e às vezes erro demais. Sou limitada, tão pequena e até incapaz de conseguir te agradar de todo o coração. Eu disse a Deus que o meu maior desejo era cumprir o seu querer, que por mais que me esforce, muitas vezes não consigo nele obedecer. Disse a Ele com sinceridade: abra mão de mim. Olha o que Deus me disse. Mas Deus me disse: o meu poder se aperfeiçoa nas fraquezas, e em meio às tuas fragilidades sentirás minha grandeza. Quando pensares que tudo chegou ao fim, eu tenho solução. Te renovo, pois eu paguei um alto preço pela tua vida. Eu fiz um grande investimento e não posso perder. Vou perdoando os teus defeitos, vou perdoando tuas falhas, vou perdoando as tuas fraquezas, pois eu quero usar você, eu vou usar você, capacitar você. Vou te dar um sol, vou te renovar, depois vou te encher. E através da tua vida vou fazer milagres. Vai fazendo a minha vontade, adorando o meu nome, mesmo você sendo falha, mas eu te amo. Olha o que Ele me diz: se não fosse o meu amor, aonde você estaria? Se não fosse o meu amor, você não estava aqui. Se não fosse a minha mão pra te proteger, pra te defender, com certeza você não sobreviveria. Quando você pensa em parar, eu te levanto. Se um dia você vier a fracassar, eu te renovo. Teu amigo, teu ajudador.